das minhas expectativas, porque eu consegui me tirar da minha área de conforto para eu dar um pontapé inicial na minha carreira de consultoria. E assim, o curso é maravilhoso, indico a todo mundo que faça realmente o curso, que ele assim, é muito bom mesmo, estou amando. O curso valeu muito a pena porque eu tinha muito medo de atuar na área de consultoria e deu bastante ideias, atitude, tirou o medo, motivação e está sendo bem legal. Eu fiz esse curso de consultoria de boas práticas porque é um curso que me abrange muito, me interessa muito e é um leque que eu venho buscando para a minha vida futuramente. 2018 é o ano da expansão, então eu vi como uma expansão para a minha vida e para a minha carreira o curso de consultoria e assim, superou minhas expectativas, estou amando. E esse curso está sendo bem proveitoso porque eu estou começando a entrar nesse nicho de consultoria e está sendo bem proveitoso, aproveitando muito da experiência da Mayara e tirando muitas dúvidas aqui, já que eu sou iniciante nessa área, está sendo bem importante esse meu novo desenvolvimento. O curso da Mayara me dá a oportunidade de poder conhecer desde o início todo o processo que precisa ser feito para montar um negócio na consultoria de alimentos. O que é pouco abordado na faculdade, ela dá a oportunidade por fora e além disso de poder construir essa carreira. E esse curso presencial tem sido muito importante para poder, além de ver tudo o que eu preciso para executar o serviço, também consegui conhecer sobre mim mesma, minha capacitação, minha capacidade de poder fazer algo e de crescer como profissional nesse lado da nutrição, nessa oportunidade com a consultoria. Pretendo atuar com consultoria a partir do próximo ano e o curso da Mayara está me permitindo conhecer o passo a passo, desde como captar os clientes até o final, né? Porque a primeira porta de entrada é realmente conhecer o cliente, conhecer as necessidades e junto ao cliente buscar propostas para que eles resolvam os problemas que os atingem. Trabalho com boas práticas de fabricação e controle de qualidade, porém desejo atuar como consultora alimentar. E esse curso da Mayara Vale está sendo a porta de entrada, né? Que abre todas as portas, dando todo o direcionamento necessário, né? E está superando todas as minhas expectativas. O momento mais importante, considero de importante, foi entender que a consultoria ela é montada em várias etapas, desde pesquisa de mercado, conhecer meus clientes, conhecer a necessidade dos clientes, de quais são as soluções que eu posso apresentar para as necessidades dos meus clientes. E foi isso que eu até agora consegui desenvolver aqui no curso, no dia de hoje. Novo dia é dia de consultoria.